Agora uma menina. Vem pra cá, Isabela! Uhul! Foi pra mim, obrigado, viu, gente? Maravilhosa! Não, ainda foi pra mim, não. Pra ela! Você tá funcionando, Isa? Só não sei. Tá funcionando. Isa, qual a idade que você é? Eu sou da do povo. É a primeira vez que você vai se apresentar com essa música? Sim. Como é que foram os ensaios? Chegou a trocar de música ou não? Então, eu cheguei a mudar assim algumas vezes, mas aí eu cheguei a conclusão e escolhi essa música. Então tá bom. Gente, com vocês, Isa! Palmas! Something wasn't right. Oh baby, I should let you go. Now you got a sign, show me how you want it to be. Tell me baby, cause I need to know now. Because my loneliness is killing me. I must confess, I still believe, when you're not with me, I lose my mind. Give me a sign, give me baby one more time. Oh, breathe, baby, the reason to breathe. Boy, you got me blinded. Oh, baby, there's nothing that I wouldn't do. It's not the way I planned it. Show me how you want it to be. Tell me, baby, cause I need to know now. Because I still believe.